crianças, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o tio Tiago. Estamos aqui para mais uma aula de música. Que legal, hein? Puxa vida, hoje parece que eu trouxe alguns instrumentos diferentes. Além do violão, que a gente já tem usado bastante aqui com vocês nas nossas aulas, eu trouxe também um surdo, que é um instrumento de percussão, e eu trouxe também uma guitarra elétrica. Puxa, que legal, galera. Eu sei que vocês gostam de guitarra elétrica, hein? Uma vez o tio trouxe aqui na escola, foi o maior barato, mostrei para vocês a guitarra elétrica. Como essa semana é a semana dos instrumentos musicais, eu quis trazer alguns instrumentos diferentes. Existem vários outros, galera. Existem vários outros instrumentos de corda, de percussão, instrumentos diversos de sopro, como por exemplo saxofone, nós temos a flauta, sabe, um monte de instrumentos, diversos instrumentos, muitos. Eu trouxe apenas 3 aqui para a gente poder ver legal aqui o que vai acontecer. Tio Tiago, vamos começar aqui com a nossa guitarra elétrica. Muito bem. Por que guitarra elétrica? Porque ela precisa da eletricidade para poder amplificar o som dela, galera, para o som dela sair. Por exemplo, ó, tio ligou aqui na tomada, isso aqui, ó, esse negocinho aqui ele chama amplificador. Ele faz com que o som fique alto, ok? Para que todo mundo possa escutar o som, ok? E aí eu peguei, conectei o cabo da guitarra no amplificador e na guitarra, ok? Olha aqui, ó, o cabo está aqui conectado. E aí a gente vai ter um som bem legal. Por exemplo, aqui, ó, vamos lá. Escutem aí. Primeiro som que a gente vai ter na nossa guitarra elétrica. Uau, olha que legal. Eu fiz uma nota aqui, né? De novo, vamos lá. Acho que vocês estão ouvindo aí, né? E se o tio tocasse, eu estou tocando bem suave. Se o tio agora tocasse um rock and roll, ok? Vamos lá. E aí, o que vocês acharam? Legal? Ó, mas a guitarra elétrica, ela também tem várias outras coisas que pode colocar. Por exemplo, ela tem pedaleira onde você muda os sons lá. Mas deixa eu ter um recursinho aqui, eu vou mostrar para vocês. Aqui, ó, eu tenho esse pininho aqui da guitarra, ó, que legal. Aqui a tia Sana está mostrando aí para vocês. Ó, se eu fizer assim, ó, abaixar ele, você vai ver que vai dar um som diferente, ó. E se eu colocar onde está? E se eu colocar para frente? Nós precisamos da eletricidade e de um amplificador para ela poder tocar. Vamos aqui rapidinho para o nosso segundo instrumento dessa aula de música, que é o nosso violão tradicional, amigo violão. Esse violão aqui, galera, ele também é elétrico, tá? Eu posso ligar ele aqui no cabo, ele vai também sair o som aqui legal. Mas geralmente a gente usa ele sem eletricidade, porque olha que diferente o som do violão. O som do violão, ele é diferente, ok? Por quê? Porque ele é um som que ele não precisa, ó, do amplo, ok? Eu tenho ele aqui, ó. Ó, dá pra gente ouvir aqui, ó, sem estar ligado na eletricidade, ok? Então esse é o nosso amigo violão, que também é um instrumento de corda. Muito bem, galera. E agora nós vamos para o nosso instrumento de percussão, um instrumento que ajuda a dar o ritmo das músicas e que vocês também já conhecem, que é o nosso bumbo, o nosso surdo, ok? Por que surdo? Porque ele faz um barulho muito alto, né, pessoal? Então, esse é um instrumento que ajuda a gente a marcar o ritmo da música. Então aqui, ó, isso é um ritmo, ok? E esse instrumento ele ajuda a gente a marcar o ritmo. Então se eu pego aqui, ó, vamos lá, 1, 2, 3, 4. Aí,
a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado dos nossos instrumentos aqui. E essa é a dica da aula de música dessa semana. Valeu, galera!